foram minhas, mas também de todos aqueles que me acompanharam por esse mundo fora. E muitos dos presentes, e certamente recordam com muita saudade, na maioria dos casos, todo aquele trabalho que fizeram de divulgação daquilo que foi a aventura, por assim dizer, deste picaroto por esse mundo fora. A voz cabe a importante missão de divulgar a nossa língua, a nossa cultura, seja dos Açores, seja da Madeira, seja do continente. Da mesma forma que encontrei por esse mundo fora portugueses, açorianos, madeirenses, e não importa de onde nasceram, mas sim o facto de todos nós somos realmente os herdeiros da língua de Camões. E é bom que isso nunca esteja sempre presente em todo o nosso e vosso trabalho. Eu encontrei portugueses, e falo sempre deles, por exemplo, os portugueses da Patagónia, comedores de Badávia, lá embaixo nas terras do fim do mundo, conforme se diz, mas que lá estão e realmente divulgam com os meios disponíveis aquilo que é a nossa cultura, a nossa língua. Meus amigos, não vou alongar, mas certamente que esta viagem, para muitos de vós e para nós, pois cá também, será histórica. Graças ao nosso Governo Regional, ao esforço, enfim, que tem sido feito, um grande abraço para todos, espero para que façam uma boa viagem e quando regressarem lá às vossas terras, com os vossos meios, sejam para escrita, a falar, a televisão, seja o que for, realmente falem dessas línguas, dessas lindas ilhas e podem ter a certeza por aqui. Ainda se pode caminhar, conforme diga tantos que passam por este espaço, ainda se pode caminhar de dia e de noite, meus amigos, nestas ilhas, ninguém é assaltado, ninguém é roubado, não há tiros, não há bombas, não há nada disso, isto é um sítio seguro, isto tem que ser vendido lá fora. Um grande abraço para todos, espero por aqui, quando se embarcar, leva realmente uma boa recordação e, sobretudo, acaba de voltar de um dia voltarem ao Genuína. Foi bom para todos. Eu gostava só de destacar aqui o percurso do Chumir, que eu acho que nós, assim, vocês têm feito as nossas comunidades, o Chumir fez por esse mundo fora, ele foi um verdadeiro embaixador, não só dos Açores, mas de Portugal, por esse mundo fora, que é um pouco do que as nossas comunidades, os vossos órgãos de comunicação social e as centenas de organizações que existem nas nossas comunidades são verdadeiros embaixadores, mas também a cada um de nós, no seu dia-a-dia, no seu trabalho, na sua participação cívica nas suas comunidades, é um verdadeiro embaixador dos Açores. O Genuíno foi para nós, com muito orgulho, fez duas vezes. Duas vezes. E há de fazer uma terceira. Uma terceira. Não, há duas sem três, é verdade.